A que nível está o Maribyondo, Yoga contra o M. País que fala soccer? EU sou melhor que você M. Tudo Russia, EU ganhei a corrida espacial e vou com tudo para ganhar esse jogo. Russia. Pradeo Franca, mas tambem as bandeiras são parasitas. O Mbappé e perigosos, tenho que tomar cuidado. Começa esse jogo logo juais, não consumi minha erva hoje e estou sem paciência. Fim de jogo, Holanda 3, Soccer 1. N a te la voce accompagna a festa in Amsterdam. A Copa estava zebrada, mas agora temos resultado normal que me dixu. Seguindo a linha das zebras que vinham acontecendo apostei N a vitória dos falantes de Soccer e acabei perdendo dinheiro. Vamos ouvir a análise da Rússia. Vodka. Análise cirúrgica. Estou aqui para vencer e jogar as cuartas contra a Holanda. Odio que essa bandeira britânica me faz sentir high energia que preciso para ganhar o jogo. Mi dia e camisa do malésimo jogo do Messi e UJA fico feliz. Saí para la desgraça. Messi fez uma partida fantástica que me deixa sem palavras para descrever. O que foi isso goleiro da Austrália? Em oitavas de final de Copa do Mundo tentar driblar dois argentinos e ne a frente do gol. A Austrália nos últimos 15 minutos de jogo resolveu jogar para valer, mas se era tarde e para tristeza dos brasileiros a Argentina passou. Rússia, qual o palpite para o jogo entre Argentina e Holanda? Vodka. E Argentina sagen hrsi e Hollander perder. Não existe a possibilidade de conseguir um auxiliar sóbrio? Não. O Tartaruga Ninja com super velocidade está brilhando, com as chances de uma eventual final Brasil e Franca o Brasil está tranquilo, potem Daniel Alves para colocar N à direita. Inglaterra segue o ciclo de sempre, cria expectativa e depo a pipoca, quem sabe dessa vez será diferente. Qual seu palpite para Inglaterra e Franca Russia? Inglaterra ganhar com dois gols no Joel do Embiid. E você, ADM? Eu vou bem, e você? EU ganhei da Espanha e da Alemanha. Mas perdeu para Costa Rica. Vou fazer você cor por 120 minutos para EU ganhar nos pênaltis. Me desculpe, Coreia, mas hoje vou ter que entrar com força em campo. Depois da derrota para Camarões, não vou nem ver o jogo. Vou só deixar ligado por curiosidade. Essa seleção não me anima. Teve a chance, é agora! A chance! Vinícius, pé direito, bateu! Pé direito, bateu, gol! É hexa, é isso aí, é hexa. É do Brasil! Brasil fez belo jogo, abrindo 4 gols no primeiro tempo e usando o segundo tempo para descansar. Naomi Colpem, 우리 소파로 엘즈. São Omdosu Peboritoju para o titulo. Eu não consigo acreditar no que vejo. Nunca vi tanta dana. Eu sei que tem o ponto da cultura, mas acho realmente desrespeitoso com o agressor. Sou cultura, gols, e eles fazem toda vez. A primeira danquina eu seja lá o que fan, tudo bem. Então o técnico sei mal. Não fico feliz com isso. Não acho isso nada bom. Eu não eco tisselos purposo. Se você é alguém por AI que reclama e resmunga sobre jogadores de futebol dan cando depois de marcar, GOL sento muito por você, sento muito pela vida que você leva, que não tem alegria, nem amor, nem paiseo.
Claramente a España e a melhor se le cao da Copa e temo futebol mais bonito. Brasil e França não impressionam. España perdeu para Marrocos, quem diria? Futebol e pose de bola, se fosse para fase gol eu trabalhava na Volkswagen. Tina Brasileiro com medo de pegar a España ainda. A suica acou que poderia sair atacando e foi humilhada. Ora pois, como sempre os espanhóis sofrendo na mão dos mouros, nas quartas de final vou mostrar como se faz. Uma bela oportunidade para vingar a morte de Dom Sebastião. Vai chocolate e gai. Prefiro o chocolate das colónias da África. Pois tomem a minha maldição, aqui eu sou o animal perfeito. 1-0, só 4 minutos para acabar, esse ano o Hexa vem. Não deveria ter se distrado, Brasil. Brasil eliminado, como eu fico triste do Brasil não aumentar a vantagem, continuam com apenas uma Copa a mais do que eu. De todo jeito em 2026 o Hexa vem se merro, se ganhar a Copa Hexa campeão, se perder Hexa eliminado. O Brasil perdeu, mas pelo menos vou ficar feliz vendo a Holanda amassar a Argentina. Não. Ninguém me segura, a Copa é do Messi. Mas também, como país ferrado do jeito que está, só resta futebol para a Argentina mesmo. A reconquista falhou, para eles como no passado França. Fala pessoal, se você chegou até aqui, não sai do vídeo ainda, porque eu tenho alguns recados importantes. Primeiramente, eu gostaria de agradecer tanto pelos 10 mil inscritos, hoje na madrugada do dia 13 de dezembro, já chegando aos 12 mil inscritos, também por essa série das Counterballs na Copa, fez bastante sucesso. A primeira coisa que eu gostaria de avisar é que, na semana que vem, na segunda ou terça-feira deve sair o vídeo final com a animação dos Counterballs das semifinais e final da Copa. E que antes disso, nessa semana, vai ter outro vídeo grande aqui e os shorts diários irão voltar. Então a tendência é que o canal fique cada vez mais movimentado. Vídeos grandes eu pretendo colocar 2 por semana e shorts todos os dias. Então, peço que você se inscreva, que você deixe seu like. Mais pra frente a gente pode pensar aí em lives, outros tipos de conteúdo. Sua sugestão é sempre bem-vinda. Eu sempre dou uma folheada nos comentários dos vídeos grandes, dos shorts, na medida do possível. Isso aí, muito obrigado, pessoal.